Olá. E para esta semana que antecede aí, né, a votação mais importante na história do brasileiro eleitor, o Com a Palavra não poderia trazer uma entrevista de menos peso do que esta. E uma entrevista que, para este nosso entrevistado, que temos o prazer de receber mais uma vez, torna-se, com isso, ele se torna o maior frequentador aqui do Com a Palavra, que a gente tem muito, muito prazer por justamente essa troca de ideias, o ritmo da entrevista, que é sempre esse. E aí, né, como a gente começou a semana palpitante, para dizer o mínimo, no âmbito nacional, também assim no âmbito local, eu explico. Olha só, entre o momento em que eu fiz o contato na última segunda-feira com o nosso entrevistado para convidá-lo para marcar e o momento em que ele efetivamente teve uma disponibilidade de agenda pela qual a gente agradece também, mudou tudo, mudou completamente o que eu explico já já. Primeiro, vamos dar as boas-vindas ao ex-vereador, que ele faz questão de mencionar também, ex-deputado estadual, ex-deputado federal e ex-governador por duas vezes, agora vice-prefeito de Maceió, licenciado e candidato ao governo do estado, candidato a vice no governo do estado. Temos o imenso prazer de receber mais uma vez Ronaldo Lessa. Bem-vindo. Queria dividir essa satisfação. Para mim é que é importante estar sempre presente aqui. Obrigado. Entendeu? Pelo nível do programa, por tudo, entendeu? E pelo profissionalismo que vocês fizessem. Para mim é uma honra, e só se fosse totalmente impossível. Senão, eu não faltaria jamais a um convite seu. Agradecemos imensamente esse prestígio aí, esse desvelo da tua parte. Muito obrigado mesmo. E para começarmos, a reviravolta no governo. Paulo Dantas assume de novo o governo de Alagoas. Pois é, ontem à noite assumiu o governo e foi uma coisa muito importante para a gente, porque por mais força que foi, por melhor que tenha sido o resultado, as coisas foram fabricadas de tal maneira, que evidentemente muita gente poderia desconfiar, mudar voto e qualquer coisa desse tipo. No entanto, felizmente, o Supremo Tribunal Federal, por dois, não foi um só, dois ministros, entenderam que qualquer investigação deve existir, todas as investigações, mas cada coisa no seu lugar. Como é que 17 dias para uma eleição, segundo turno, quer dizer, você está em curso a eleição, né, já tinha havido o primeiro turno, e você resolve fazer uma investigação que é a denúncia de 5 anos atrás. Quer dizer, tudo isso era uma coisa muito complicada, que foi produzida com efeito político, sem dúvida nenhuma. Ninguém defende nenhuma impunidade, ninguém defende nada disso, mas a gente não é ingênuo também. Que também isso não é natural. Um impasse político, como se não bastasse, também administrativo, e como se não bastasse tudo isso, jurídico também, um impasse administrativo, jurídico, político nesse imbróglio todo. No que na tua condição de experimentado gestor também, além de político, isso interferiu, ou se é que interferiu, na vida do cidadão alagoano? Olha, sem dúvida nenhuma, veja bem, a democracia, ela é a essência, a razão dela é a produção de cada cidadão ser o responsável pelas coisas. Então, você imagina o campo que foi feito, da forma que foi colocada, como não deve ter sentido o alagoano na responsabilidade da sua decisão. Então, isso afetou, sem dúvida nenhuma. Agora, por outro lado, houve a indignação. O que a gente sentia também? Era uma... As pessoas que já tinham definido sua posição com o Paulo, ela recebia com o maior... entusiasmo, quer dizer, houve também, a grande maioria foi muito mais de indignação do que, por exemplo, sempre teve a abstenção e o voto branco e nulo, que esse aí já não tinha feito opção no primeiro turno. No popular, muita gente achava que era uma rasteira no candidato. Pois é, exatamente. Então, isso evidentemente foi importante ter acontecido essa decisão do Supremo Tribunal Federal, para colocar as coisas no seu devido lugar.
É somente isso. E nesse momento agora, faltando tão pouco para a eleição, tão pouco para a definição do segundo turno, um questionamento, tanto jurídico, quanto político, quanto administrativo, que se colocava era o seguinte: em ficando aquela situação, como é que seria a administração de Alagoas a partir de 1º de janeiro de 2023? E aí se cogitou, obviamente. Assume-se, né? Seria isso. E assumiria. Ou assumiria. E se não tivesse encerrado as investigações, é que poderia ser pedida a prorrogação do afastamento. Mas veja bem, o segundo turno agora é dia 30. Então, a Polícia Federal e o Ministério Público, eles teriam novembro e dezembro para encerrar, que foi o prazo que o STJ modificou da primeira posição da Laurita. Eram 180 dias, pessoal. Passou apenas para até o final do dia 31, que é o mandato que ele tem realmente. Né? Pois bem, então, fora disso, aconteceria isso, se fosse o caso, que eu espero que efetivamente isso não ocorra. E se chegou a questionar que, em mantendo-se um afastamento ou sendo colocado um outro afastamento, quem assumiria, a exemplo do que estava se dando até essa segunda-feira, até ontem, seria o vice, no caso, Ronaldo Augusto Lessa Santos. Essa altura já não seria o vice que assumiu. Já era outro. Ele prestes a assumir o deputado, que parece que deputado no federal assume em fevereiro, aqui também não sei, se não me lembro agora. É, fevereiro. Se ela assume em fevereiro, quer dizer, mas ele não ficaria mais, não era o mandato de vice, já teria sido encerrado, né? Porque ele foi o mandato também complementar. Estava preparado, estava cogitando, se cogitava no governo essa possibilidade? Não chegou para a gente cogitar isso, quer dizer, porque a gente tinha clareza de que isso não ia acontecer. Quer dizer, a convicção era tanta nossa que a gente nunca discutiu isso. Agora, eu, evidentemente, que já passei dois mandatos lá, não teria o menor problema de se fosse isso, mas não era o caso. A gente tinha segurança. Aliás, eu vou lhe dizer sinceramente, com todo respeito à decisão do STJ, eu não tinha dúvida que o Supremo iria colocar as coisas no seu devido lugar. Não era, estava claro, evidente. Se a população, o cidadão comum, chegou a perceber que houve toda uma manipulação, está entendendo? Isso, veja bem, eu não estou fazendo nenhum julgamento de mérito. Eu estou falando do que foi feito, como foi política. Ela não foi nem técnica, nem jurídica, nem investigativa. Foi uma coisa política, entendeu? E que precisava ser corrigido pelo bem da democracia. Tá certo? Todas as outras coisas têm que ocorrer dentro do normal. E foi corrigido, na tua opinião, juridicamente? Juridicamente. Também. Ou teve também alguma intervenção política nesse processo de recondução de Paulo? Não, Bairro. Veja só, ele, o voto, eu não vi o voto, os dois votos assim. Primeiro, eu não sou jurista, mas eu quero dizer o seguinte: para mim ficou claro, porque na vida, como eu já fui vereador, deputado estadual, federal, você termina sendo obrigado a conhecer um pouco do aspecto jurídico. E depois ainda fui gestor, fui prefeito e governador. Então, o que é que ele diz? Repare a colocação dele. O governador não foi acusado de coisa nenhuma como governador desses 5 meses. Coisa nenhuma. A investigação é sobre algo que ocorreu há muitos anos atrás, e a primeira denúncia. Ele nem era deputado. A segunda é que ele era deputado. Quer dizer, então, cada coisa no seu devido lugar. Quer dizer, então, eu achei que essa lógica foi absolutamente convincente. Ela quer dizer, o que a gente sentia como cidadão comum, indignação, ele deu a roupagem jurídica e o lugar correto. Há ainda alguma perspectiva, ou ainda alguma possibilidade, se cogita, se fala no âmbito do governo, no âmbito de campanha, de que possa haver alguma outra reviravolta? Ou seja, por incrível que pareça, daqui para o fim do mandato, ou daqui para o fim do ano, o deputado, ou agora governador, Paulo Dantas, ser afastado de novo? Olha, a possibilidade sempre existe. Porque a gente não dá para fazer uma avaliação de que é que tem. Cabeça de juiz não sabe o que é que pode ocorrer. Né? Pode ocorrer. Agora, não é provável. Não é provável. Você está entendendo? Porque se a investigação é na Assembleia Legislativa,
Por que não tem que se concentrar lá? Deixa o governador trabalhar. Se ele tiver, evidentemente, criando o problema como foi, para não comprometer ou não atrapalhar as investigações, foi a razão pela qual ela justificou que seria. Quer dizer, isso não é uma coisa, é muito frágil isso para você afastar um chefe de Estado. A gente vai para um intervalo, já já. Neste Braskem Explica, vamos ver como estão os trabalhos nas áreas de desocupação e monitoramento em Maceió. Máquinas e equipamentos fazem o fechamento dos 35 poços de sal. E para ampliar a detecção de eventuais movimentações do terreno, DGPS adicionais estão sendo instalados em uma das mais modernas redes de monitoramento do país. Nas ações de zeladoria e cuidado com os bairros, atuam as equipes de vigilância, limpeza e controle de pragas. E tem ainda o programa que atende os moradores nos cuidados com seus pets. Na encosta do Mutange, as demolições continuam nos próximos meses, quando começam a terraplenagem, drenagem e o plantio da cobertura vegetal. E para preservar a memória dos bairros, imóveis de interesse histórico e cultural já foram registrados com escaneamento a laser. Quer saber ainda mais? Acesse braskem.com.br/alagoas. E a gente volta com este segundo bloco do Com a Palavra, tendo mais uma vez, como a gente sempre gosta de frisar, o prazer de receber aqui o candidato a vice, governador de Alagoas, pela chapa em que ele integra, mas que já foi governador, já foi deputado federal, deputado estadual e vereador. Ele fez questão na última entrevista de mencionar o início dessa aqui, da carreira. Sabe por que essa honra? Oi? Sabe por que essa honra? Porque eu não descobri nenhum governador que já tinha sido vereador. Aí eu acho que me dá mais credencial ao dizer, olha, eu comecei, né? Eu fui... Mais consolidada a carreira política. Pois é. Parabéns, muito bem. E a propósito disso, no momentozinho de leveza aqui da entrevista, né, gente, você deve estar se questionando, não deve ter passado o governador, porque ele já foi governador, eu sempre gosto de colocar o último cargo de maior relevância, está com um curativozinho no dedo, né? Questão, atividade de campanha, prendeu numa porta de entre e sai de caminhonete, essas coisas, é esse o motivo. Melhoras para ti, que transcorra a recuperação o mais rápido possível. E para a gente escutar esse assunto do âmbito da questão de afastamento de Paulo Dantas, que agora retorna ao governo, eu perguntaria se dá para dimensionar, se na condição de político, de alguém que está no meio desse processo aí, ou foi questionado isso com outros correligionários aliados, a influência, o que exerceu Arthur Lira nesse processo, se é que exerceu, teve influência, foi decisivo, foi manipulado, aconselhamento só é que não foi. Não, duas coisas que ficaram bastante claras. Primeiro, a mudança no comando aqui da Polícia Federal, pouco antes da convenção, se não foi no dia da convenção. Mas isso até aí, nada. Você não pode, a partir daí, você deduzir ainda qualquer coisa maior. Agora, a segunda foi o seguinte, antes da operação ele sabia, ele já avisou, vai haver aí, até o nome é Dema, vai ser assim, assim, assado. Aí, sinceramente, aí ficou claro, né, e pela justificativa, que era para investigar, para não interferir na investigação que a Polícia Federal vai fazer. Tem outra coisa, terceira, foi federalizar o processo, que o processo estava no âmbito estadual, passa para o federal. Quer dizer, essas três coisas, evidentemente, fica claro a interferência. O Arthur Lira, porque ele é de Alagoas, a figura mais importante ligada ao governo federal. Mas, com certeza, eu diria que foi a força do poder do governo que fez isso. Fazendo uma analogia que muita gente deve estar fazendo também, seguiu direitinho esta manobra que teria sido, seguiu direitinho aquela que muita gente coloca, que foi 2018, afastar o então principal concorrente à presidência, colocá-lo na prisão para que alguém... Você foi longe, eu acho.
Acho, sim. É muita teoria da conspiração. Não, mas eu acho, veja, sem dúvida. Se não tivesse havido excessos e... Ele não tinha justificativa dele ser candidato agora. Entendeu? Quer dizer, e passou por todos os âmbitos, inclusive o Supremo. Quer dizer, na verdade, hoje a volta do Lula veio com muito mais força em função de tudo que ocorreu. Na verdade, então eu acho que isso novamente ocorreu nacionalmente. A gente está dando a segunda. Claro que aquilo foi num âmbito muito maior. Sim. Aqui foi, aqui, vamos dizer assim, no nosso, na nossa Barbacena pequena, nossa Alagoas. Mas é importante pelo seguinte: nós somos uma república federativa. Cada estado, né, por isso que você tem três senadores, tanto faz São Paulo como Alagoas. Então, o chefe de estado não pode ser visto de outra forma. O poder judiciário, que é fundamental, e a gente sabe, porque diz que depois dele só Deus. Na verdade, se apela para quem? Então, a gente sabe da importância. Portanto, é muito importante que seja o mais justo possível. Porque todo mundo pode errar, mas o erro dele, as consequências são muito maiores. E a propósito dessa questão, desse âmbito igrejinha, por assim dizer, sem desmerecer esse âmbito aí, falando do âmbito mais local mas uma coisa que tem sido questionada, tem sido colocada é... em especial em relação à figura, ao nome consolidado de Ronaldo Lessa, aquela questão, ser progressista versus ser da esquerda. Muita gente talvez até tenha se afastado, ou pelo menos colocado para ti, essa coisa da proximidade com o MDB, que neste momento é a força progressista aqui em Alagoas, mas não deixa de ser o representante de uma força oligárquica, toda aquela questão que vem atrelada a isso. O que não faria parte do perfil de Ronaldo Lessa. Veja só, eu recebi críticas dos partidos mais à esquerda. Recebi e acho compreensível. A minha posição, que me coloco como centro-esquerda, nunca fugi dos meus princípios, as pessoas me conhecem, vê os meus votos como foram, né, onde eu passei, vereança estadual, federal e tal. Agora, veja só, eu acho que a gente não pode fugir da realidade. Acho até que o Ciro fugiu. Nós, o Ciro e os outros não conseguiram sair da polarização. Entendeu? Aqui em Alagoas, eu achei que era necessário. Eu fiz uma avaliação de como eu seria útil. Quando eu percebi que a minha... vamos dizer assim, a possibilidade de contribuição era muito pequena em função do que eu acho que posso ainda dar, né? E isso foi também visto quando o ex-prefeito Rui Palmeira me convidou para a chapa dele, para ser senador com ele. Quer dizer, depois disso, o governador insiste para eu ser... eu digo insistir porque eu hesitei muito, até pelas questões da esquerda que a gente fica sempre colocando. O governador que tu te referes, o ex-governador Renan Filho. Não, eu estou falando Renan Filho, não. O Renan Filho, o contrato foi o Paulo Dantas. Ele já estava no governo. Isso foi próximo ao 5 de agosto. Entendeu? O Paulo, primeira vez que ele me convidou ao Palácio, foi só para discutir problemas institucionais e problemas administrativos, foi até no dia da enchente, nós conversamos muito. Agora, depois disso, ele resolveu, primeiro mandou emissário, depois foi, me convidou pessoalmente para jantar no Palácio, e aí começou, então, um processo de aproximação, entendeu? E aí demoramos, sei lá, 3 semanas e tal, porque aí eu coloquei a decisão para o partido, não votei, porque eu tinha minhas dúvidas, e estava também muito influenciado pelo papel nacional do PDT, mas acho que acertei. Eu acho que quando a gente precisa, às vezes, dar um passo atrás para dar outro na frente. Não tinha, por exemplo, vou dar um exemplo, eu votei no Ciro, defendi o Ciro. Agora, veja bem, agora eu tenho duas opções para presidente da República. Ou voto no Lula, que a gente já tem, na minha convicção, um projeto mais avançado com o Ciro, por questões de macroeconomia, diferenças outras, e digo isso à vontade, porque aqui eu disse, Lula, a gente deve, o aeroporto sem você eu não tinha feito, o canal do sertão, você... Então, tudo isso, e a gente agradece, e eu coloco, dou sempre crédito às pessoas que, ou eu ou outros governadores fizeram,
Está entendendo? Mas é, eu raciocinei o seguinte, quer dizer, se você vai fazer o que, que você vai, o que é que ajuda mais o país? É a gente ter um governante com a estrutura do Bolsonaro, o preconceito que ele coloca. Quando eu via o Bolsonaro tratar quilombola de dizer que é arroba que se mede o peso, com relação às mulheres, com relação a negro, com relação aos valores elementares do ser humano, a forma com que ele encarou a questão. Então, eu não tenho dúvida de votar no Lula e pedir voto. Entendeu? Porque aí diz o seguinte, não era o que eu queria, mas é o que eu posso agora. Eu acho que é isso que o brasileiro alagoano devia raciocinar. Fazendo uma analogia com o que colocou uma também candidata no primeiro turno, a senadora Simone Tebet, não temos opção. Não tem um voto. Não tenho, entendeu? Porque todo respeito a ela, mas a tá polarizada. Ou você vota Bolsonaro ou você vota Lula. E eu acho que, com todos os defeitos do Lula, eu acho que para esse país e para o Nordeste, e para a gente voltar um pouco a ter esperança no sentido dos valores essenciais do ser humano. Eu acho que esse é que é o grande problema. Ele pode até ter acertado em alguma coisa econômica, ou que falam que ele acertou nisso, aquilo, não importa. Há valores que transcendem isso. E também, ainda nesse âmbito local aqui, PSB. O partido estaria, aparentemente, agora sem uma direção, sem vinculação de nome, estaria aparentemente acéfalo. Como é que está a situação do PSB hoje? Eu sei que não é o partido do senhor, mas já foi. Eu conversei com dois líderes nacionais do partido. Um ligou para mim, né? Depois o presidente também ligou. Ele querendo saber como andava a situação, né? E depois parou quando ficou bem claro, porque o JHC foi ser, é hoje o presidente do partido do PL. Então, isso aí definiu, quer dizer, no começo era até a opinião nossa, o que a gente, para mim, não estava fácil colocá-la, até porque não sabia. Quando começou o processo de eu aceitar ser vice do Paulo, eu e o prefeito falamos poucas coisas, em alguns momentos, as coisas essenciais. Quer dizer, então, eu não estava por dentro, jamais imaginava que ele tomasse a atitude que tomou. Então, após isso, não ficou mais evidente. O PSB, eu acho que está vendo. E, como o PDT, eu acho que estão fazendo reflexões nacionais. Por quê? O PSB, que chegou a ter quase 40 deputados, caiu para 14 PSB. E o PDT nosso, que fez quase 30, 28 da outra vez, nós caímos agora para 17. Quer dizer, então, houve duas quedas muito consideráveis, né? Em termos também de governo, de Senado, né? Então, nós somos dois partidos hoje que precisa fazer uma reflexão. A gente precisa parar, dar uma olhada e ver como é que a gente retoma o futuro. O país mudou, as coisas mudaram, né? O outro tempo, a gente tem que tentar entender como é que a gente está vivendo para ver como é que a gente segue. Já, já, a gente continua. Neste Braskem Explica, vamos ver como estão os trabalhos nas áreas de desocupação e monitoramento em Maceió. Máquinas e equipamentos fazem o fechamento dos 35 poços de sal. E para ampliar a detecção de eventuais movimentações do terreno, DGPS adicionais estão sendo instalados em uma das mais modernas redes de monitoramento do país. Nas ações de zeladoria e cuidado com os bairros, atuam as equipes de vigilância, limpeza e controle de pragas. E tem ainda o programa que atende os moradores nos cuidados com seus pets. Na encosta do Mutange, as demolições continuam nos próximos meses, quando começam a terraplenagem, drenagem e o plantio da cobertura vegetal. E para preservar a memória dos bairros, imóveis de interesse histórico e cultural já foram registrados com escaneamento a laser. Quer saber ainda mais? Acesse braskem.com.br/alagoas. E
E a gente volta para este terceiro e último bloco, tendo aqui o candidato a vice na chapa do grupo do governo, candidato a vice-governador nesta eleição, que entrevista, hein, para esta última semana aí, merecia, né? A gente agradece desde já por isso e agradece também a tua audiência. Mas para esgotar essa questão do PSB, como o senhor falou, tem mais tempo teu de militância de integrando o PSB do que o PDT, ainda é uma sem desmerecer o PDT, ainda está vinculado, tem uma parcela que te vê no PSB. Tem. Como é que vai ficar esse processo daí? Vai querer contribuir? Vai esperar? Vai ficar na tua, esperar que alguém mais ligue? Alguém já ligou? Vai querer contribuir com essa... Eu vou. Vamos chamar reestruturação? Porque... Olha, eu veja só, eu não posso estar fazendo projetos individuais. Né? Eu fiquei 20 anos no PSB, cheguei a ser vice-presidente durante os dois mandatos do Miguel Arraes, vice-presidente nacional. No PDT, sou vice-presidente do Nordeste. Estou há 17 anos, quer dizer, 37 anos da minha vida foi nesses dois partidos. Então, é evidente que isso não apaga da noite para o dia. Não apaga. Quer dizer, meus laços são grandes com eles, afetivos, por exemplo, o Márcio, que foi uma das pessoas que eu convenci nesse período, foi governador de São Paulo. Ele era prefeito de São Vicente na época que eu era prefeito de Maceió. Então a gente criou muito, eu criei muitos amigos lá dentro. E tem muita gente no PSB amigo. E mais do que isso, outra questão, é a questão do país nacional. Esses dois partidos, eles têm. São partidos de centro-esquerda. Está entendendo? Ele nem está no campo da extrema esquerda, né? Mas nem é um partido de direita. Centro, quer dizer, de centro, ele é mais à esquerda. Quer dizer, e sofreu abalos nesse processo. Sofreu nessa revisão, nesse momento. Então, eu estou disposto a ajudar os dois. Se eu puder contribuir, né? Nacionalmente, o Lupe já me chamou para... Quando eu concluía o processo eleitoral, a gente fazia uma reunião nacional com os vice-presidentes regionais para a gente fazer uma avaliação do PDT. Presidente Carlos Lupe, lá do Rio de Janeiro, do PDT. Do PDT. Então, aí já é uma participação maior e a pedido do presidente para a gente fazer uma avaliação interna. O PSB eu não conheço, porque eu estou... Quer dizer, não ajudaria muito, como estou fora há 17 anos. Agora... Em termos de ajuda organizacional. Agora, enquanto valores programáticos, entendeu? Ideológicos, importante para o país, eu estou ao lado do PSB a hora que ele quiser. Se o Carlos Siqueira me chamar, eu vou tentar, se eu puder tentar juntar Carlos Siqueira e Lupe, né, que algumas vezes eles estiveram juntos, até quando eu fui candidato a vice do Jota. A aliança começou lá de cima. Os dois se uniram para que, né, tentando que eu e o candidato de Pernambuco viesse ser vice. Né? Então, por que não agora que nessa situação a gente pensar juntos? E com todo respeito, se precisar nesse processo daí mencionar aquela coisa, olha, a Raiz falou assim, a Raiz fazia assim, vai dar não, contribuição. Pois é, mas eu tive sempre admiração enorme pelo nosso querido Miguel Arraes. Aliás, ainda é um dos marcos da história. Ele e Brizola, né? Não tem a dúvida. E Covas, para não dizer também que eu acho que o Covas foi uma figura do PSDB, etc., mas que eu sempre tive uma admiração pelo homem, pela retidão, pelo processo da redemocratização que o Covas fez nesse país. E a propósito disso, arguindo essa longevidade, com todo respeito, longevidade, afinal de contas, é um dom também. Cabelos brancos são um dom. Diante dessa, arguindo aí essa experiência toda, como gestor, como político, como militante, como alguém que tem essa história, o que fica da eleição para ti? Acha que vai ficar para o Brasil da eleição de 2022? Ah, eu acho que é um arco divisório. Veja só, a gente houve uma onda, um período de uma onda onde a gente começou a ter a redemocratização. A década de 80, a gente veio, lutamos pela direta, teve os conflitos armados, teve a Argentina, nós tivemos
Chile, a morte de Allende, os mortos aqui, as pessoas, como eu fico, as pessoas, amigas nossas, que não conseguiram chegar até aqui. Então, houve um processo de, eu não diria de esquerdização, mas de humanização, um avanço mais para os valores sociais. Né? Além de indivíduos, além de humanos, porque o estoque funcionou, os direitos homoafetivos, né? O Brasil avançou em vários planos da vida, o respeito, muita coisa do ser humano, valores universais. Minorias como um todo. Né? Como um todo, como a gente até criou a Secretaria da Minoria. Então, tudo isso foi um processo gigante. Depois você vê, repare só, uma década atrás, vem um movimento de direitização que veio pela Europa também. Uhum. Tá entendendo? Você viu a França, você viu a Alemanha, uhum. Depois os Estados Unidos com antes do Biden, aquele cidadão Trump que às vezes esqueço até o nome dele. Não quer nem falar o nome dele, quer dizer. E aqui o Bolsonaro, senhor. Direita assumida, não tem a menor dúvida, e o que eu acho bom. O cara pelo menos assume. E muita gente botou a cara de fora. Exato. Quer dizer, a direita existia, ela escondida. Só que, se me permite, usando um termo do colega Derek, a propósito de quando a gente coloca essas manifestações, eu defendo realmente que essa coisa é importante se assumir um lado e de outro. Mas como ele faz a imagem que ele coloca, muita gente saiu dos esgotos também. Pois veja só, isso eu não tô querendo rotular. Porque as pessoas que defendem Bolsonaro chamam tudo de esquerda, comunista, do lado de cá, e aí rotulam lá de cá. E outras pessoas, vamos dizer, lulistas hoje, né, aí rotulam lá de lá, chamam todos de fascista, disso. Não é isso aí. Eu não estou chamando os eleitores de Bolsonaro todos disso, de direita, fascista, etc. Não estou. Mas estou dizendo o seguinte, a eleição do Bolsonaro não foi vista dessa forma. A eleição passada não foi. Ele assumiu, ele foi assumindo aos poucos. Muita gente não sabia o que estava fazendo. Muita gente não sabia. Hoje estão mais informados do que ele é, porque ele tem colocado. Agora, no processo eleitoral, que muitas vezes ele mente e diz o que disse, mas por conveniência eleitoral. Entendeu? Mas há, claro, aqui a gente está polarizado por dois eixos. Por isso que eu lamentei, que eu acho que o caminho não é nenhum nem outro. Eu queria que a gente pudesse encontrar um outro e a discussão fosse mais ampla, e a gente tivesse um processo mais democrático. Não houve. Não houve. Se não houve, o que é que eu vou fazer? Vou lutar pela vida, doutor. Vou lutar pela democracia, pelos valores humanos. É isso que eu faço quando eu faço a opção por Lula. A gente está nesta última semana, este programa é gravado, estamos no comecinho da última semana. O que esperar desta última semana até o dia 30? Está apreensivo? Está mais tranquilo? Como é que tu vês fazendo o prisma dessa experiência? Vendo sobre esse... Eu acho que as coisas elas foram postas. Por exemplo, eu queria um debate melhor entre Lula e o Bolsonaro. Foi muito ataque, muita... fakes expostos. Né? Claro que, da minha avaliação, pode ser até que eu esteja puxando pelo Lula, mas não foi, né, puxar pelo Lula. É que o Lula coloca com simplicidade. Eu quero um país que as pessoas comam três refeições, que ande de avião, que possa ter um carrinho, que possa ter... Quer dizer, aquelas coisas... Entendeu? É diferente dos outros valores e outros colocados. Pela família, e bota Deus na história, e coloca a questão, aspecto religioso, e vai para conceitos que não ajudam, não contribuem para a sociedade. Você está entendendo? Quer dizer, então, não foi no nível que eu queria. Eu gostaria, eu queria a maneira de dizer, que eu acho que ajudaria mais o país se a gente pudesse ter ampliado esse debate, você está entendendo? Tivesse forças... como o Ciro, a Simone, ou qualquer outras lideranças, outros nomes que pudessem fazer um debate mais conceitual mesmo. Quer dizer, por que esse caminho econômico é ruim, por que aquele, como se faz essa descentralização, por que não se cobra imposto das grandes riquezas, não é verdade? Quer dizer, a reforma tributária não tem que ser feita? Tem que ser feita. Quer dizer, a gente já está lutando, digo, 4 anos nessa comissão de reforma tributária em Brasília e não saiu do canto. Do dia 30 até o fim do ano, a expectativa.
Eu, veja bem, eu não acredito muito mais em radicalização, porque teve gente que diz, ah, vai ter agressão, vai ter isso, não tem. Eu passo na rua, às vezes um ou outro faz um gesto obsceno, mas isso faz parte do dia a dia. Né? Eu, quando era mais novo, eu respondia. Eu dizia, me lembro que o cara passou por mim, deu uma banana, eu digo, descarta e come. Entendeu? Hoje não. O cara, quando faz o gesto do Bolsonaro, é um direito que ele tem, está aí, vá. Lute pelo seu candidato, eu vou lutar com argumentos que o meu, eu acho que é melhor para o país do que o nosso. Então, a gente tem que respeitar. Eu acho que não acredito nesse processo de radicalização e de violência, não acredito. E crenças e expectativas para Brasil, independente de quem foi eleito a partir de 1º de janeiro de 2023 ou depois, um pouquinho depois, quando for assentando todo o processo? Bom, é claro que eu acho que o Lula ganha essa eleição. Isso é muito importante, mas também fica a lição. Fica a lição daquilo que a gente viu. Quer dizer, há uma direita, há um processo assim, assado. Quer dizer, o país não será como antes. Uhum. Entendeu? Nada será como antes. Ela tem uma música que fala isso, exato. Não é verdade? É. Então, a gente vai ter que aprender a conviver com esse novo Brasil que vai sair daí. Entendeu? Eu espero que seja com Lula, porque eu acho que vai ser um caminho mais suave da passagem para uma outra etapa. Acho que o outro é mais complicado, não contribui, né, se houvesse essa continuidade. Como disse o próprio candidato Lula, o ex-presidente, em um pronunciamento recente, que ele espera ganhar, mas o bolsonarismo está aí, chegou para ficar. O que consideramos que esse fundamentalismo, essas formas como são colocadas, eu diria que seriam, fazendo uma analogia, uma metáfora, uma ferida. O Brasil se cura disso? Cura. Veja bem, porque todo mundo tem um direito de ter a sua visão. Né? Tem a visão elitista, tem uma visão mais... Então, eu acho que isso identificado, isso colocado, é um direito que as pessoas têm... de selo. Mas eu acho que como é que você contribui? Eu acho que o Lula pode contribuir convivendo com eles. O espaço dele existindo. Todo mundo, se a minoria não existe, que se ele perde a eleição, ele passa a ser minoria. Então, é a garantia da existência dele. O debate das ideias e dos programas e um congresso realmente, vamos dizer assim, representativo, é que vai fazer a mudança do país. E aí as pessoas vão se interessar mais, as religiões vão por lugares que elas têm que ficar, uhum. e a liberdade delas, né, o Estado ser laico, mas respeitar todas, que tem discriminação até hoje com as religiões africanas. Não cabe, não estou falando só do católico e do evangélico. Não. Você está entendendo? Quer dizer, esse é o país que eu sonho. Candidato Ronaldo Lessa, muito obrigado pela entrevista. Eu queria agradecer a oportunidade que você está dando a gente. Prazer é sempre nosso. E a gente vai ficando por aqui. Entendeu, hein? É sempre uma ótima entrevista. E colocando aquele para refletir com quem a gente sempre deixa aqui o programa, com quem a gente sempre encerra. O desse é de autoria anônima. A experiência é a melhor professora que alguém jamais pode ter. Até.